também que eu não vi. E o pior que aí é que você tava na rua, pelo que pra você. Eu tava dentro de casa já. Quem foi? Tava dentro de casa já. É muita sair de noite. Cristiana, né? Tem dois caras que viram aqui parada aqui agora. A semana foi de Adriana, passou de moto, aí a gente fechou o portão. Foi. Depois eu fui pra cá, que eles depois pararam. Eles voltaram, né, mãe? Então. Tá aparecendo eles. Aí já deve ser lá do notebook mesmo. Perguntando onde era a casa, ele sabe de quem? Botaram no grupo. De, daquele homem que, do caixão que mora lá, que mãe tem amizade com ele. Exato. É, perguntando onde era a casa dele. E ele falou com um monte de gente, não pode ir. Eles perguntam onde era a casa dele. E daí ele tá com a casa. Não é pra entrar, não. Né? Acho que por isso que Yasmin não entrou, bichinha. Foi ele disse. Agora eu tô confusando. Yasmin, por que é vista a Márcia? Não,